Olá, galerinha! Hoje nós estamos aqui para aprender a fazer slime! Isso! Slime! Aquela coisa melequenta? É, meninas? É divertida fazer aquilo? Será que eu vou saber fazer isso? Sim. Então, tá bom. Então, nós vamos aqui hoje aprender a fazer slime. Sim. Quem sabe fazer aqui que vai ensinar a gente? Quem é? Ana. Então, primeiro nós vamos nos apresentar. Eu sou a Vovozona. Eu sou a Ana. Eu sou a Júlia. Eu sou a Ana Júlia. Ana Júlia, você tem que falar lá com o povo lá, né, Ana Júlia? Ela é tímida. Então tá, então vamos lá. Pra gente fazer esse slime, o que precisa? Cola. Espuma. Creme. Cola. Vamos devagar pro pessoal ver. Cola. Espuma de barbear. Espuma de barbear? Sim. Hidratante. Hidratante? Tinta opcional. Glitter opcional. Glitter? Que mais? Tem um ativador pronto, mas dá pra gente fazer o nosso próprio. Vamos boricada e bicarbonato. Deixa eu entender. É muita coisa pra minha cabeça, gente. Vou falar tudo de novo, tá bom? Tá bom. É cola, espuma de barbear. Pode pegar do papai a esponjinha. E o que mais? Hidratante. Eu não entendi do porquê do hidratante, mas nós vamos descobrir. Vai ficar macia? Aí nós vamos pegar glitters, que é pra fazer brilhoso, decorar. As tintas. O que mais? O que é isso? Pra fazer o ativador. Água boricada e bicarbonato. Água boricada e bicarbonato para fazer o ativador. Isso se a gente quiser fazer o nosso ativador, é isso? Porque pode comprar o ativador já pronto. Sim. Mas nós vamos fazer o nosso ativador. Ok. Então tá bom, Aninha. Então vamos lá. Então vamos começar. Eu estou toda animada para fazer essa meleca. Como é que faz? Então tá. Ai, nossa, tudo isso? Sim. São cervejas Então, grandes. O médio. A Ana vai colocar tudo uma isso? mesma É quantidade. muita cola. Sim, Mais ou menos quanto? Uns 100 ml de cola? Ai, isso tá pesado. Nossa, você pôs muita cola. O posto é pesado. Tá bom. Ok. Pra filho, pode ser pesado. Ó, um pouco de cola. A gente vai colocar nas tigelinhas, né? Todo mundo tem sua cola? Sim. Então tá. Ai. Agora a gente vai pôr creme. Coloca creme? Hidratante. Hidratante? 2, 3. Agora a gente mexe. 2, 3. Eu consegui. E aí? O que a gente faz? A gente mexe. Como se estivesse fazendo um mingau? Sim. Exatamente isso. Olha, gente, agora a gente mexe. Aqui a gente tem só a cola e O creme. o creme hidratante. Tá cheirosa? Nossa, tá muito cheirosa. Nossa! Tá muito cheiro bom. Sujou o nariz. Mas tá cheiroso. E agora? Vamos barbear. Agora a gente faz o quê? Agora a gente vai colocar isso. O que a gente faz agora? Coloca isso. Nossa! Uau! Coloca bastante. Nossa! Coloca aqui na câmera para o pessoal ver. Ó! Meu Deus. Meu Agora pequeno, a gente tio, eles mexe. estão de marcação E o comigo. meu também vermelho, mas... Ó, tá bom. Tá bom, meu. E agora? O que a gente faz? Mexe. Devagar. A gente mexe devagar? Sim. Não muito devagar. Hã? Não muito devagar. Não é muito devagar. É.
vontade de comer, parece um suspiro, gente. Muito legal. Olha. Olha isso. Que flor dela Parece assim um glacê de bolo. Olha isso. Ó, tá bem pesada a minha. Agora a gente vai colocar. O que a gente faz agora? Corante. A cor que quiser. Ó, gente, nós vamos entrar numa cor. É. Cada um faz uma cor. E um glitter. Mas tem que pegar uma colherzinha pra gente pegar as tintas, né? Como é que vai pegar? Não, Esquecemos de pegar a colherzinha. Ah, tem uma colherzinha ali. aqui, né? Isso. Tem uma colherzinha lá? Tem. Então pega lá. Calma aí. Júlia, pega a colherzinha. Pega lá, Ju. Aqui, ó. Então vamos lá. Calma aí. Ô, Vazona, me dá esse corante aí amarelo. Qual você vai usar? Esse? Esse daqui ele é Não. neon. Olha Aqui aqui. laranja. Ó, a gente vai ver qual que vai ficar mais bonito. O meu, eu acho que vai ficar o mais Não, bonito. Não, o meu. Eu vou fazer Assim, ó. slime amarela. O meu vai ficar mais bonito. Eu vou pegar o vermelho. O vermelho que é muito Vai, escolhe. Eu vou pegar o azul. Eu vou pegar. Eu vou pegar o Esqueci de abrir. Alguém me dá colher. Nós temos que pegar. Então. Calma aí, Júlia. Esse aqui. Gente, probleminha. Eu tive. Pronto. Eu não Vou vou ensinar. ensinar. Gente, e qual a quantidade que a gente coloca? Coloca Quanto quiser. Coloca quanto quiser. Eu vou querer muito meu. Não, não é muito não. O meu não sai. Olha, Pronto. gente. Eu vou ter que colocar pela tampa aberta, porque o meu não quer sair. Não quer sair? Por quê? Não Deixa eu ver. Oi, no meu tampa. Põe pela conta aberta. Ô, gente, alguém me dá um... Uau! Que lindo! Eu quero neon. Aonde que coloca essa colher? Nossa! Quero neon. Vamos O meu tá colocar ficando. aqui. Olha o meu. Olha o Vamos- meu então. Olha, gente, o meu está ficando um Por enquanto tá azul. bom, né? Eu quero ver quando elas forem ativadas. Lindo! Ai, não tá o meu do jeito que eu quero, minha filha. E tá o meu tá rosinha bem clarinho, gostei. O meu tá um verde Esse tá água. fofo. Verde mar. Olha o meu verde mar. Gostei. Nossa, ai, não tá meu do jeito que eu quero. Nossa, eu acho que da outra vai ficar mais bonita. Olha, gente, como tá. O meu é o que mais tá destacando aqui na câmera. Aham. O que vai ficar mais lindo é o meu, né, É o meu, gente? que é neon. Vocês não acham que o meu tá ficando mais lindo? Não. Ah, vocês Se vocês acham que o da vovózona tá ficando bonito, escreve Olha. vovózona. É, gente. Gente, depois vocês coloquem aí quem tá ficando mais bonito, né? É o meu, é o Entendeu? meu. O meu. E agora, o que a gente faz? Coloca Olha. um glitter. Peraí, vovózona. Não tá ficando do jeito que eu quero, vovózona. Chega. Pode ser muito. Ok, vovózona. Tampa e guarda, pra não derrubar, Pronto, gente. A gente tem que eu fazer não as tenho a mão, coisas vovózona. organizando pra não ficar muita bagunça. Coloca aí, vovózona. Pronto, gente. Pronto. Isso aqui já é o coiso? Não, agora não. a gente vai ativar. Não, agora a gente vai colocar o glitter. Nossa, a minha tá muito pesada. O glitter. Pra que a gente coloca glitter? Pra ficar bonito. Pra decorar? Eu acho que Olha, então nós temos aqui vários glitters. Eu vou Mas pegar nós só vamos escolher um, cada um de vocês. Eu quero o Só vai escolher amarelo. O um. rosa, gente. Amarelo. Vou pegar o amarelo. Quem vai escolher o amarelo? Eu vou pegar o rosa. Eu peguei o de coração verde. Eu não tô em dúvida, dourado ou amarelo. Gente, eu posso ver essa Abrir. vovózona? Tem que abrir devagar. Abre devagarzinho. Vovózona, posso Se eu colocar o dourado conseguir, amarelo? Não, é só um de cada. eu Dois vou é pegar esse boicote. É muito bonito mesmo. Ou é pouquinho, né, gente? Neon vai combinar mais com o dourado. Consegue abrir? Abre lá pra Júlia, que eu acho que eu Não, não não é porque eu ainda não vi. Meu Deus, não vi. A gente coloca. É girando que abre? Pronto. Meu Deus. Design. Mas o meu vai ficar muito bonito. O meu também. O meu nem Não, tem o meu, meus porque o meu corações. tem dourado. De vocês E tem o meu dourado.
amiga, Ju, só um pouquinho. O meu nem dá pra ver os corações. Ah, Não. o tá melhor. Olho da Júlia. Agora a gente E mexe. agora? Vamos mexer. Sumiu tudo, eu não tô vendo nada. Ju. Mas não, Ah, eu mas tô não vendo. Eu tô vendo, meu. Agora a gente vai ativar. Vamos ativar. Vamos. Tchá, ativei? Não. Aí a gente vai colocar água boricada. Água boricada. Não, deixa eu entender. Então nós vamos fazer o nosso ativador. Você colocou aqui água boricada, E agora a gente vai colocar um pouquinho de bicarbonato. um pouquinho de bicarbonato. A Ana tá O meu tá muito colocando grande. um pouquinho de bicarbonato. Mostra pra galerinha o que é o bicarbonato. Ó, gente, bicarbonato a gente compra na farmácia, tá bom? Gente, Ou olha no supermercado. linda, maravilhosa. A minha tá ficando E mais. agora? Agora a gente A minha mexe virou os dois virou escuro. juntos. E agora a gente vai colocar uma colherzinha. Depois a gente vai fazer o teste. Uma A minha brilha colherzinha? é verdade. Ana, você não vai colocar muito na minha, não, pelo amor de Deus. Na minha, eu quero com a minha. Só isso? Calma, mexe. Tem que mexer. Ó, a minha já tá dando a textura. Nossa. A minha já tá dando a textura. A minha não, porque eu coloquei muito. Ó, a minha tá. Gente, eu acho que o meu não vai endurecer, não. Vai sim, calma. Ela tá me boicotando porque ela colocou só uma gota. Aí a gente vai colocando aos poucos. Ah, ela colocou mais um pouquinho. Bota aqui. E agora a gente só mexe? Ó, então Mexe, remexe. Mexe, remexe. Mexe, remexe. mexe com a Tá ficando duro, gente. Eu também, se for uma zona, já Oi. vou falando uma coisa. Fala. Tem uma hora que você tem que pegar na mão. É. Mas você vai pegar bem cedo na mão. É? Sim. Quando você tiver. Eu amo. Nossa, tá muito boa, amiga. Já tá bom? E agora? Continua mexendo. Tinha que então. chegar. Continua. Ó, a minha já tá quase dando. Hum. Olha, vai sair vídeo também. Olha, esse neon tá lindo, hein? É, o da Júlia tá lindo. Foi o que eu falei. Tá muito lindo. Vovózona, vai Oi. chamar aqui, ó. Vou pegar na mão. Também. Ana, também. Olha, Vai cair. É, vovózona, vai melecar tudo, hein? Dá. Eu não sei um pouco. Ah, é, o meu tá bom. E aí? Olha, Ai. paga mais o meu, pelo amor de Deus. Ah. Eu tô querendo muito tempo. Gente, eu tô sentindo. Eu também esse daqui tá ficando Já até igual. porque esse daqui já começou a Olha. Não, o meu também. Mas aqui. O meu tá, ó, durão. Tá? Vovózona, eu acho que eu vou pegar no racorda. Não, dona doida, olha isso aqui. Eu vou virar na mesa. Não, calma. Ah, o meu não tá muito ruim. Só um pouquinho mais de atirador, por favor. Calma aí. Gente, olha. Não está mais molinho o meu. O meu já está Coloca aqui pra ficando mim, Ju. com uma consistência mais. Ana, coloca aqui pra mim. Uma colher. Ana, coloca aqui pra mais mim. amarelo. Tem que colocar. Ai, credo, Ana. Ana! Ai, Que nojo! Ana, deixa eu colocar a colher. gente, vocês estão pondo a mão nessa meleca? Não. Eu já vou colocar. Eu vou deixar aqui na mesa mesmo. Eu não quero colocar a mão nessa meleca. Mas tem que colocar. É, porque senão vai ser um slime. Vai ser pedra. Ana, por que você só tá colocando esse negócio no seu? E no Porque aí nosso vai não? ficar mais... Eu pego a colherzinha aqui, põe, é porque minha mão tá suja. Eu vou colocar também. A minha só tem uma. Gente, olha, Daí, vamos gente, não faça igual a Ana. A Ana colocou aqui na mesa, todo mole, tá sem ficar Eu não coloquei na mesa, tá? Eu já
porque senão vai ficar duro. Porque com a colher você não sabe a consistência certa. Às vezes na colher pode estar parecendo boa, mas às vezes ela tá dura. É mesmo? Aí eu acho que eu já vou pegar no. Mas eu tô muito ruim. E a minha mão tá toda grudenta. E se ficar dura? Passou do Passou do ponto? Assim já pode pegar na mão. O meu tá duro. Já pode pegar na mão. Ó, o meu tá soltando já do potinho, gente. Então ó. quer dizer que era agora que era pra pegar na mão, só que a gente foi adiantada, né? Então, ó, gente, ó. O meu já tá sendo. Eu agora vou tirar a colherzinha É porque tá muito mole. e vou colocar o dedinho aqui pra mexer, né? A minha já tá bom. A mão. Nossa, gente. Ah, mas já tá bom. Calma aí. Gente, o meu tá muito. Oi, gente, tá muito. A minha tá boa já. A minha já tá esticando. Vou virar no pote. A minha. Vai. Olha, tá passando. Não, não tá muito. Gente, Tá muito bom. A minha já tá. Meu Deus. A minha, ó. Olha, eu não Coloca um pouquinho de sei liquidificador aqui, ó. que graça tem mexer nessa coisa melequenta, gente. A minha tá boa. É Mas tá um pouquinho mais Vamos dura. tirar assim da frente aqui pra galerinha ver o que a gente fez, né? Ó, gente, vamos colocando aqui. Gente, ó. a minha tá ruim. Nossa, Gente, muito vamos ruim. abrindo espaço. Colocando. Alguém me dá um pouquinho de futebol de barbear? Pra quê? Gay, você não viu? Fica mais mole? Fica. Faz. A sua tá boa. Tá não. Tem como alguém colocar mais um flor pra mim? Aqui, ó, Ju, aqui no meu tempo. Isso é assim mesmo? Não. Sim. Ai, gente, não vai, não vai. Flor de barbear. Gente do céu. Isso grudou tudo na minha mão. Faz assim. Vamos ajudar. Ai, Bota. peso. Ai, gente. Não, cada um faz o seu. Tá bom? Gente, Eu acho que o da Júlia tá mais bonitinho, hein, Júlia? Qual Júlia? A Júlia, você é a Jujuba. Gente, olha o meu. Tá lindo, o meu também. Gente, ó, vamos todo mundo mostrar aqui, todo mundo junto. Vamos lá. Olha como tá ficando Olha os isso. nossos slimes. Olha. Depois a gente mostra de perto. Então vamos lá. Gente, eu vou colocar esse monte pra criar também. Coloca aí, Ju, o meu tá duro, eu tô colocando. Olha como a minha tá linda, ó. O meu tá colocando. Ai! Gente, só vi aqui rosa. Olha isso. Olha, não mostra meu rosto. Olha. Vai cair no tapete. Tá forte. Gente, não pode cair no tapete. É certo? não. Tem que tirar o tapete, senão a mamãe e o papai vai brigar muito. Gente, eu acho que vocês duas. Viado. Júlia? É pra amolecer. Oi, gente. A gente só tá amolecendo aqui. É. Um pouco já nosso corrida. Ju, vem pra cá. Só vou ver as mãos pra viar. Meu Deus, corrida, meu. Aqui nós tínhamos. Colocou muito. Ô, gente, O meu tá ficando. por que você... Ai, a voadora. Mas a voadora tá ficando boa. É. Meu voador não tá ficando bom, tá? Não vou fora. Não tá igual do meu, né? E o meu? Não, Eu acho que não, não. não. Senão vai ficar grudando. É mesmo? Não, chega.
fazendo isso? Não, né? Tá dura. Tá Ó, dura. gente. Não faz igual a Júlia. Ela tá fazendo uma coisa muito feia. Faz que amolecer assim. Júlia, não pode. Vamos tirar O meu ficou duro demais agora. Deixa eu ver. Não. Foi a Ana. Tá boa. Mas o Ju, admito, você não tá falando assim. Se ficar muito duro, você põe na mesa. E aí com o creme. Bom, gente, hoje foi a nossa... Vamos mostrar aqui pra galerinha, gente, o que nós fizemos, né? Hoje nós aprendemos a como fazer slime. Olha, vocês estão aí, vamos pôr todo mundo junto. Qual foi a mais bonita? Gente, eu acho que da Ana, com certeza. E a Ou minha? da A minha é Ana. neon. Gente, a gente esqueceu de mostrar que a minha brilha de verdade. Tá, gente? Até agora eu não entendi o creme, porque... Colocou creme? Pra ficar mais mole. Também tá muito dura. Chega, gente. Já colocou. Ou eu não coloquei creme. Então, galerinha, vamos sentar aqui todo mundo conversando aqui com a nossa galerinha, gente. Vamos mostrar aqui da turma. Tá. Então é isso aí, gente. Pra vocês verem essa bagunça que fizemos aqui. Bagunça, né? Foi uma bagunça. Mas nós aprendemos a fazer a slime. Pelo menos. E qual slime que ficou mais bonito? Foi a minha. A minha neon. Dá uma.